Você já se perguntou aonde vai parar aquela boa e velha descarga amiga que mantém o nosso vaso limpinho? Se você mora na cidade de Montenegro, na área central, possivelmente vai ser nesse ponto que vai sair a sua descarga, visto que tratamos 0%, isso mesmo, nada do esgoto domiciliar da cidade de Montenegro é tratado. E não é uma exceção. A grande maioria dos municípios não trata nada do seu esgoto, despeja diretamente no rio. A bacia hidrográfica do Rio Caí, localizada na região hidrográfica da Bacia do Guaíba, possui uma área de 4.983 quilômetros e população estimada em 656.577 habitantes, sendo que 556.903 habitantes em áreas urbanas e 89.673 em áreas rurais. Seu curso d'água tem uma extensão de 285 quilômetros. Ao todo, são 41 municípios que têm o seu território total ou parcial margeado pelo rio. A cidade com maior população urbana em torno do Rio Caí é a cidade de Montenegro, juntamente com Caxias do Sul, Bom Princípio e São Sebastião do Caí. A atividade econômica predominante da bacia é a agricultura, embora o crescente desenvolvimento industrial também com alto potencial poluidor. Destaca-se na parte alta da serra as indústrias do ramo da metalurgia e metalmecânica, e na região mais plana os curtumes, que são as indústrias de maior potencial poluidor. Até chegar na sua foz, em Porto Alegre, o rio se divide em 3 partes. A parte inferior, de São Sebastião do Caí até a foz, é a parte mais plana. O curso médio, que é da foz do Piaí até São Sebastião. E do curso superior, que é das nascentes até a foz do rio Piaí. O rio Caí agoniza, e com ele toda a vida na qual depende dele para coexistir, inclusive nós, seres humanos. Será esse mesmo o fim? Ou será o começo de uma nova era, em que se pense mais no coletivo ao invés do individual, e de consequência, a conservar e preservar o que nos foi dado sem nada custar?